Depois de 9 meses você vê o resultado. Depois que eu pensei que a gente vai jogar, vou jogar certo. Ok, estamos começando mais um Partiu Subúrbio. 5 minutos de áudio no zap é muito. Por que que 5 minutos na cama é ejaculação precoce? Se a tua estrela não brilha, agradeça a Deus, porque a conta de luz tá na bandeira vermelha. Se você está esperando um sinal de que a vida vai melhorar e ele não chega, às vezes é só roubar os cabos da internet da tua rua. Ô, Jefinho, o que, que foi, Jefinho, Wellington? Dá pra você chamar logo o nosso convidado, que ele é dinamite pura? Se é dinamite, tem explosão. Se tem explosão, tem tchacabum. Tchacabum! Dança, dança da mãozinha, e no final vai dar uma rodadinha. Dança, a dança da mãozinha, e no final vai dar uma rodadinha. Olhe pro lado, olhe pro outro. Preparei o terreno, que a dança vai começar. Olha pro lado, olha pro outro. Preparei o terreno, que a dança vai começar. Agora, Gabriel, Jefinho. Oi. Vai, apoio, filho. Ai, que maneiro, cara. Vocês já chegam colocando tudo, né? Tudo, delícia, tudo, né? Tudo, tudo. Porra, senta aí, fica à vontade, brother. Fica beleza. Aí, porra. Grandão, é moleque piranha, né, porra? Os dentes brancos pra cacete, vontade de lamber teus dentes. Ok, vem que trem, vem que trem, vem que trem, por favor. Você tem um sorrisão maroto, né? Então... Porra, me deu um tesão. Olha aqui. Olha a onda, olha a onda. Foi escrita depois do uso de alguma substância ilícita? Pergunta o autor da música. Não. Eu fiz ela na... Tava purinho, tava purinho. Tava purinho. A música tem 22 anos, cara. Cara, 22 anos? É. Nossa, tá vendo? Você falou 20, eu pensei que fosse 22 centímetros. É. Não, porque tem a grandão, eu falei, porra, vai botar na mesa? Desenrola. O quê, porra? Brabo, né? Se eu tiver, tu pinta o cabelo só da parte de cima ou... Não, embaixo não. Mas dá pra fazer desenho. Cara, ah, não, eu quero ver. Ah, eu queria... Qual o desenho que tu tem? Você faz o quê? O Smurf? Exclamação. Exclamação? Exclamação. Como que tu faz? Ponto de exclamação. Tá o pinto. Aham, entendi. Aí em cima do pinto tem uma bolinha de cabelo. Aí em cima da bolinha de cabelo um negocinho, ponto de exclamação. Entendeu ou não? Mas o pinto... Aí o ponto de exclamação é... Oh, ah, entendeu a parada? Ele é muito louco. Eu não entendi. Porra, meu Deus do céu, não, gente, não. Eu vou chamar um jogo, porque eu tô até agora tentando entender a porra do pinto nas... Vem pra rua jogar, mas cuidado com o carro, pra não te atropelar. Ok, quem participa primeiro desse jogo aqui? Porque você? Então, por favor, vem cá. Pô, lógico. Opa, agradável. É aquilo, Charles, explica o jogo, por favor. Aqueles chinelos ali estão marcando o gol, tá? E os participantes vão ter 20 segundos para tentar marcar o máximo de gol possível, tá? Um vai fazer o ataque, enquanto o outro fica de presepada, atrapalhando o adversário com o carrinho, certo? Certo. Aquele que fizer mais gol é o vencedor do jogo. Ê, que dinâmica! Ê, que legal! Olha, Charles, olha que tu... Ô, Sérgio, pega alguém que tenha aquela que gosta de agarrar uma bola. Ah, a galera gosta. Eu que adoro agarrar uma bola. Eita, vem cá, agarrar. Tá só me olhando, Zé. Eita! Porra, brother! Porra! Agarrador de bola do cacete, porra! Qual é teu nome? Qual é teu nome? Alexandre. Alexandre, tu vem de onde, Alexandre? Bangu. Bangu! Tá casado, Alexandre? Não, o quê? Essa aliança do que? Ah, tá na mão do... Ué. Ah, é de noivo. Tá noivo? Não. É, não é? Tá querendo enrolar a pessoa? Como é que tá funcionando isso? Ou não é porra nenhuma, é só um anel de... É porra nenhuma, é só um anel. Tá bem, desculpa. Cada um faz o que quer com o seu próprio anel, né? É, por favor, então, o Xande, posso chamar de Xande? Posso sim. É, Xande, tu vai chutar lá pra você no gol, tá? E aí ele vai tentar te atrapalhar, aí depois vocês invertem, aí quem fizer mais gol... Tá?
Vamos lá, vamos começar, Xande. Começou, foi valendo, mete gol. Vai, mete, Xande. Mete, vai, Xande, vai, mete vai. Nele, Xande. É vai, molecão piranha. Isso. Até agora nada, hein, Xande. Tá ruim com a bola, bem, hein, Xande. Vai, Xande, baixo que vem de bangu. E foi. Ah, porra, Xande. Entrou, entrou. Entrou. Ok, acabou. Ok, é uma meia bola, né? Ficou uma cabecinha ali. Foi... Mas foram duas cabeçotas só. Não entrou tudo, não. Não, não entrou tudo, não, Xande. Na boa, também não vai meter essa pra mim, não. Agora vamos lá. Moleque piranha grandão. Oh, moleque piranha. Atenção. Atenção. Valendo, foi. Vai lá, vai lá, vai. Foi. Vai, cara. Tá... Vai lá, vai lá, mas... Agora... Aê! Ê! Nem fez isso. Tem mais um. Vai, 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 outra. Que caralho. Ei, na câmera, quase não vai pro vai, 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 vai. Eita. Valeu, agora. Acabou. Opa. Olha, realmente, Jorge... Mexeu o gol, mano. Não, eu achei que foi maneiro. E, na verdade, o que aconteceu, que eu acho que é a diferença? Porque o Xande, ele foi só na cabeçota. Então... E ele meteu tudo. É. Então... Não, mas foi verdade. Porra, Xande. Não, te dei maior moral, porra. Te chamei de moleque piranha logo de cara. Porra, uhum. Que vacilo. Por favor, o brinde aqui. Aí, moleque piranha, ganhou. Aqui, porra. Pra você, cara. Quer? Caraca, coisa melhor, acho, cara, porra. Dá pra parceria, mulher, dá pra ter uma mulher, pô, com certeza. Mulher, com certeza. Aí, essa aí dá pra botar no pacote e dar de presente. Com certeza. Tinha que botar pra rua jogar. Pelo amor de Deus. Só cuidado com o carro. Pra não te atropelar. Põe a trave do gol. Vem pra rua. Vem aí, o ônibus demorou. A bexiga inchou. Sai, sai, sai. Sai da minha frente. Abre essa porta, não seja inconsequente. Tô muito apertado, não consigo. Obrigado, querido. Trabalho muito legal. Sai da minha frente, minha bexiga. Correndo contra o tempo, os participantes desse jogo têm como objetivo abrir o portão antes da bexiga explodir, tá? Um participante abre o cadeado e o outro vai enchendo a bexiga, tá? Aquele que conseguir um intento antes do outro, vence o jogo. Uhul, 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 ê, uhul, uhul. Ô, Sérgio, escolhe alguém na plateia, por favor, com cara de que não consegue segurar a bexiga, por favor. Rapaz, aí de boné, ó. Gratidão. Eita, aqui não, pelo amor de Gratidão, gratidão. É, tudo bom? Tudo ótimo. Qual é teu nome? O Wellington. O Wellington. O Wellington, pra ser xará, cara, que maneiro, Wellington. Aí. Junto. Porra, que maneiro, também queima rosca igual ele. Não, não, não. Aqui não tem problema, pouca não. Coisa. Não, aqui não tem problema, não. Aqui todo mundo pode fazer o que quiser. Aqui não tem esse preconceito, não. Show preconceito. É. Até eu queimo arroz. Olha aqui, tu sabe? Como assim tu sabe? Pior que ele sabe mesmo, meu Deus. Agora que eu lembrei que de máscara eu não tava te reconhecendo. É o seguinte, tu vai ter que abrir o portão antes dele estourar a bola, tá bom? Beleza. Tranquilo, moleque piranha? Tranquilão, piranha. Essa aqui, ó. Tá bom? Vamos caralho. Lá? Calma, não começa a bombear antes da hora, não. Ele vai assim. Bombear devagar pra depois. Ontem foi assim mesmo, ejaculação precoce. Vamos vai, lá, um, dois, três, valendo, foi! Vai, abre antes dele! Deixa ele estourar, não! Vai, deixa ele estourar, não! Vai, rápido! Bora, mano, bora, pô! Rápido, pelo amor de Deus! Bora, mas... Caralho, não tem nem tempo! Porra, não estourou. Perdeu, mas não tem lá. Nem tempo! Porra, tu deu mole, porra! Ô, moleque piranha, cara! Porra, moleque piranha, deu mole! Não deu nem tempo! Qual é a explosão? Porra, explosão, deu mole, explosão! A explosão aqui, quem foi? porra! Samela, por favor, brinde do... Esqueci o teu nome já. Wellington. Do Hélio, do brinde do Hélio. Obrigado, viu, pai? Nada, querido. Obrigado. É minha esposa, tá? Abre teu olho, hein? Não, mas a gente faz homenagem também, tá tudo. Parabéns, Juca. Porra, tua história é maneiro, né? Porra, gratidão, viu? Tu não viu nada. Eita! Tá bom, passa o teu telefone depois pra gente transar depois. Vai lá, vai lá. Já é, ele falou, já é. Gente, vamos tirar o jogo quando a gente tá falando com a pessoa que tá saindo? Porra, aí eu vou ter que me estressar na frente do Chacabute? Porra, Wellington, fala comigo, Wellington. Tá vendo o que tem que falar, né? Sai da minha frente, minha bichinha.
Ok. Falei, não, quero encher o cofrinho. Quer encher o cofrinho? Encher o cofrinho. Ou pro meu cofrinho primeiro, porra. Não, cara, é hora de faturar o comercial. Ah, comercial? É. Então você chama o comercial que eu vou pra cá. Mas... Eu vou... Porra, eu vou urinar, ué. Tu não pode chamar um comercial, porra? Tá ganhando pra isso, porra. Comercial. Au, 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 chama o comercial. Vambora. Olha, irmã da Marrom. Tudo bom? Qual é teu nome? Tudo bem, Rosângela. Rosângela, tudo bem? Ih, que voz maneira, porra. Bem apresentada. Você é de Bangu também? Bangu. Bangu, Bangu. É, qual é teu nome, por favor? Carla. Carla. Isso. Que barato. Caramba, você é bem apresentada, bem imponente. Ô, Carla, você... Não tem mais pergunta. É... Não, não tem... Vou ficar enchendo linguiça. Não tem que perguntar, não vou perguntar. Celo, e... Nem, por favor, senta aqui, ó. Quando vocês acharem que merece virar a cadeira, vocês viram. Ah, beleza. Tá bom? É, estilo aquele programa da Globo. Tá, tá, beleza. Tá, a gente tá copiando mesmo. A gente não teve criatividade mesmo pra criar outro, não. Então vamos lá? É pra cantar em inglês? É pra cantar? Solta a voz, não fica... Nossa, grande! Suzana tem que fazer costa forte. Morena, que é beautiful queen, from the moon, the sun, the one. Marcelo virou! Temos um casado virou! Não. Não. Ok, obrigado. Ela parece que... Pode aplaudir. Ela parece que estava passando a lista de compra do mercado. Cebola. Alho. Coração. Facas. Fósforos. Não tem pagode, não? Não tem pagode, não. Em inglês. Grow and fire. Tenta. Grow and fire. Harder than a fantasy. Vai no promesso, mulher! Portão, viraram! Viraram! Agora você! Maravilhosa, arrasou, cara! Arrasou, arrasou! Ela tava nervosa, arrasou! Ajaiô! Ajaiô! É, o carrinho tá diferente. Meu Deus do céu! A Simone e Simária do Axé se empolgaram! Ai, gente, agora é com você, viu? Eu tô entregando tudo na tua mão, Carla. I first was afraid, I was afraid to fly. Just think it out, like never leave without you by my side. But that I spent so many nights thinking high, did me wrong, now it's wrong. And I didn't learn how to love and turn your back from outer space. I just didn't see you like it. I went pointing for your face. I didn't see them what it's like. Did it spin and did it keep? I was down for a second. Que eu te dou, depois da noitada, não olha a fatura do teu cartão, senão você vai descobrir que bebeu mais do que o meu cartão que vale com o da serra. Nem eu entendi o que eu falei, foda-se. E pra ficar de boa no dia seguinte, hidrate-se e alimente-se bem. Agora, se faltou água na tua casa, coma um podrão com caldo de cana. Pelo menos a cana que tá bebendo, dessa vez, é açúcar. Não gostou, Daniel? É, só existe um lado bom da ressaca, o lado do vaso sanitário.
Jefinho! Ok, agora podemos começar. Oi, Jefinho, querido, pode falar. O nosso convidado já tá esperando pra entrar. Tá esperando? Sabe quantas pessoas tá esperando hoje o ponto de ônibus que ele ainda não passou? Só porque artista não pode esperar? A fama é igual ônibus, querido. Uma hora, ó, você. É, mas só que a fama desse nosso convidado não é passageira, não. Ele é um rockstar. É de arrepiar os cabelos do... O quê? Cabelo arrepiado? Com certeza você quem é. Rockstar é Supra! Linda garota de Berlim. Porra. Linda garota. Deus, fica pagode, porra, o cara é do rock, cacete. Ô, oh, mas Jefinho, ó. Maluco, porra. Vou falar pra você aí, rapaziada, beleza aí? Ó, esse é meu novo álbum, Supla Ego. Tô aí pra vocês aí. Ah, na cabeça dele. Foi na cabeça da mulher, tá rasgada ele sangrando. É bom, mas Jefinho, oi. Acho que eu nunca tive uma introdução tão bonita quanto a sua banda de pagode aí que eles fizeram. Satisfação, viu, mano? É, será mesmo? Tu gostou mesmo? Gostei, mano. Porra, acho os músicos de merda do cacete. Senta lá, por favor, cara. Chegamos no quadro Vem Que Trem. Eu gostei. Vem que trem, vem que trem, vem que trem, vem que trem. Ok, muito obrigado, Supra. Realmente fiquei muito contente quando tu aceitou vir aqui. Achei você bem louco de ter aceitado esse convite. Mas eu gostei do seu estilo, meu. Não, a gente tá kind of, right? We're matching. A gente tá meio combinando pelo jeito, né? Ah, eu entendi. Você falou rematch, eu falei, sim, meto. É isso aí. Com certeza. Cool. Não, com certeza. Se quiser, depois do programa, a gente transa sem o menor problema. Você é conhecido como charada brasileiro, isso é uma coisa que já é uma tradição. Mas já te fizeram de coringa e te ofereceram um cachê que era uma piada? Já. E o que que tu faz, Supra? Quando tu vai fazer um show, o pessoal fala que... Goodbye. Entende? Eu simplesmente faço isso. Eu entendi. Eu pensei que tu fosse sair você. Daqui, porque não te pagaram cachê nenhum pra te dar. Não, ele você... veio de caridade, a gente não pagou, não. Não, não, eu vim porque eu gosto, eu acho você bom, um humor muito bom. Cara, deu a vontade de lamber teus olhos, teu lápis. Tu considera a tua música o suprassumo do punk rock brasileiro? O importante é você ter a visão, falar as coisas que você acredita do coração e não tentar ser o que você não é. E aí, porque as pessoas vão perceber isso. Então, é isso. Caramba, não entendi. Não, olha... Eu não entendi tudo que você falou, mas eu admirei, Supra, porque that's você é um cara que tem uma genialidade no próprio trato da palavra, que às vezes você não tá falando nada, mas pra mim é tudo. É assim mesmo. Tu fez uma novela, Supra, que foi Um Anjo que Caiu do Céu. Tu fez isso? É verdade, eu fiz. É verdade. Eu beijei Cristiane Torlone. Tu beijou Cristiane Torlone? Beijei. Que barato. Foi louco. Foi louco ou foi bom? Foi os dois. Ok, entendi, não vamos entrar nessa questão. É, mas na hora de cair o teu pagamento lá na novela, o pagamento caía em dia ou era uma novela pra tu receber? Ah. Eita! Vocês não pagaram não, Rede Globo? Eita! Muita polêmica, adorei, tô adorando já tô adorando. Tu já botou o travesseiro no congelador pra dormir de cabeça fria? Não, não precisa responder essa, que é muito escrota, né, Supra? Não, tudo bem. Porra, tu tá dando uma aula de sabedoria, vou fazer uma pergunta dessa, eu fico até um pouco intimidado, né, Supra? Oh. Vamos agora para aquele quadro, o quadro Sabonete Menage. Se não tem 18 anos e é menor de idade, não assiste esse quadro, Sabonete Menage. Se não tem 18 anos e é menor de idade, não assiste esse quadro, Sabonete Menage. Se não tem 18 anos e ok, essa daqui é a minha esposa, Pamela, tá? Ei, Pamela. Faz de três, se precisar. Tudo bem? Prazer, Pamela. Antes de dar um show, você faz bastante aquecimento vocal ou tuas pregas estão sempre aquecidas? É bom você dar uma chupadinha antes. Eita, que... tá bom. Porque a língua é um músculo, né?
E aí você... O pessoal rindo lá atrás. E aí é bom que exercita, né? Aham. Uh-huh. Então... Fazer um lalalalala. É o aquecimento vocal, né? Aquecimento vocal. O que mais arrepia os teus cabelos? Um laque bem usado ou uma sacanagem no pezinho do teu ouvido? Uma sacanagem no pé do ouvido é bom. É bom, né? Yes. Você... E hoje vai ter, família, vai ter homenagem hoje. Opa, eu quero sentir esse arrepiado no meu caminho. É, você ganhou o seu apelido quando te viram de calça riada e acharam que ia ver um papaizão, mas deram de cara com um papito? Não, não, esse apelido veio de um porto-riquenho que me chamava. E ele falava assim, papito, papito, fly like an eagle to the sea. Vamos lá, no churrasco vegetariano, já aconteceu de tu não saber manusear direito a berinjela na grelha e acabou com a leguminosa assada? Acabou o quê? Assada? A sua leguminosa assada. Leguminosa assada. É, a berinjela. Entendi. Acabou assada, meu. Acabou assada? Mas é por quê? Porque praticou numa quantidade excessiva? Porque... Excessivo. Excessivo. O que é excessivo pra você? Uma média de quantas vezes? Suck cock a lot. Se, mas é uma média de quantas vezes essa cock rock? O suficiente, champs. Ok, champs. Você gosta muito de futebol? Gosto. Né? Yes. Na hora do cruzamento, você prefere bater de rosca ou de bico? Acho que eu vou de bico, champs. Mas na cama, fala, ei, deixa eu ver teu papito. Tu é de boa, tranquilo? Se eu tô na cama, pode ver outras coisas também, se quiser. Eita, eu tô... Mas eu prefiro atualmente agora, em vez de papito, eu tenho falado muito champs. Champs. Porque serve pra homem ou pra mulher, unissex, entendeu? Champs. Que significa? Deixa eu ver esse champs aí, tô brincando. Tá bom, pode ver. Não, não. Não, mas ele quer ver, ele quer ver. Mostra. É lindo, é lindo. É lindo. É lindo. É lindo. É uma coisinha, parece um ursinho. Anjinho barroco. Anjinho barroco. Na hora de pintar o set, você pinta com uma lapiseira de ponta fina ou você tem um giz de cera que já preenche tudo numa só pintada? O famoso pica fina, né? It's alright. Ô, Champ, fala aqui pra mim. Eu queria saber o tamanho do teu Champ. É, quando chegar aqui, eu vou subindo, tu fala a hora que falar, ok, parou, queridão. No, ok. Sem exageros. É, estamos no 10, tá, ô Champ? Aqui, é, o tamanho do Champ é 15? Não. Ok. 16, ok, não. Ok. 17, ok. Champ, não. Porra, Supra, tô ficando aguado, hein? Estamos em 20, hein, Supra? Porra! Olha o tamanho do, olha o tamanho dos, da bota, Champ. Porra, Champ, 22, brother. Tá bom assim. 22? Caceta, Supra! Ai, porra, me machucou, Supra! Assim encerramos o Sabonete Menage. Se não tem 18 anos, ele é menor de idade, não assiste esse caramba, Sabonete Menage. Se não tem 18 anos e é menor de idade, não assiste esse quadro. Amanhã não quero mais essa mulher aqui dentro. É, a gente trouxe uma... A produção separou uma foto antiga tua, Supra. A gente... Pra ver se você mudou muito com o tempo. Solta no telão. Não, não tem telão não, Jefinho. Não, a gente tá na merda, não tem telão. É, é só o Luciano Huck que tem. Olha, gasta o dinheiro todo no Domingão. Aí não sobra porra nenhuma pra mim. Nossa, gatinho, hein, Supra? Porra, mó filézinho aqui. Porra! Não pegava não? Porra, pegava fácil, cara. Aqui, ó. Pega aqui, minha criança. Eita, eu pego. Eu não vou pegar agora, porque eu tô... Não, eu tô brincando com você, mas aqui eu não, tinha poderia. 16 anos. 16? Ah, então não poderia pegar mesmo. Anos. O que é mais difícil? Ver você com o cabelo sem estar arrepiado ou um pobre sem boleto vencido? Eu vou deixar essa pergunta passar. Tudo tá bom, ok. Agora, é... Ele tá muito louco, o Supra ficou puto de ter aceito o convite. Você já teve uma banda com teu irmão, que você até comentou aqui, né? Sim, Brothers of Brasil. Quando Sim. vocês eram criança, a banda que vocês dividiam era a banda do chinelo quando arrebentava? Não. Você e teu irmão já vêm de uma família... Não, mas... Okay, é bem apoderada, é bem... What? What with money? Mas quem tá esbanjando o ouro todo aí é você. Agora, porque eu já tive muito na merda, já ralei muito com na ostra.
Por isso que é importante a gente dar uma oportunidade. Todo mundo merece dignidade, porque todo mundo quer andar pelas próprias pernas, tá ligado? Se você tem talento, você chega onde você chegou. E onde você chegou também não vai fazer humilde, não, porque tu também é cara muito importante. Tu faz parte da história do Brasil. Faz sim, porra! Não, tudo bem. Uma salva pro Supra. Ok, pode falar, Chico. Chamar o pessoal pra tirar a roupa. Tirar roupa? O quê? Depois do surubão de Noronha é o surubão do subúrbio. Que surubo o quê, rapaz? Eu tô chamando pra você chamar o pessoal pra participar do jogo Pesca Pesca. Tá, eu vou pescar pelado. Vambora, o jogo Pesca Pesca. O tempo começa a virar, a chuva já vai desabar. Pesca essa roupa desse varal antes que ela venha molhar. Pesca essa roupa desse varal antes que ela venha molhar. Ok, Charles, explica o jogo pra nós, por favor, pro Supra. Vou explicar. É o seguinte, meu amigo. Esse jogo, os participantes terão 20 segundos pra tentar pegar o maior número de peças naquele varal lá e colocar no cesto. Mas isso usando a vara. Que... E aquele que conseguir isso, é claro, vai ser o vencedor. Uhul. Ok, uhul, rock and roll. É, alguém que tem intimidade de segurar a vara, por favor, Sérgio? Eu. Uma pessoa, porque a outra vara quem segura é o Supra. Traquejo com a vara? Ele tá doido pra participar. Vem segurar a vara, filho. Eu quero, pra pescar eu vou. Ué, parceiro, aqui pode tudo, ninguém tem essa parada aqui não. Aqui pode segurar a vara, se não quiser, não segura, faz o que quiser, brother. Tempos modernos. Porra, tempos modernos, não tem essa mais parada. Ah, não, eu não seguro. Não, porra, tá de boa, qual é teu nome, parceiro? Hudson. Pô, Hudson, tá moleque piranha, segura a vara na moral, porra. Vai na parada, mano. Porra, segura. Fala direito, porra! Vamos lá, Hudson. Supra, falou com o Supra, cumprimentou o cara. Pô, o cara é do rock and roll, parceiro. Beleza, hein? Um cara é sexta. Tem que pegar. Segura aí o Hudson quando der. Que... Valendo, foi, valendo, foi! Tem 20 segundos. 20 vai. Segundos. Vai, vai, tu. Ah, eu ainda tô impactado com o R22 do Supra. É, agora a gente vai pro resultado da nossa menina de Berlim. Momento transformação. Por favor, DG. Já transformou, nada mudou. Essa criatura tão capeta se assustou. Ué, não fizeram transformação com ela? Cadê a transformação que fizeram contigo? Só mudaram tua unha? Porra, são de sacanagem com a menina, né? Viu? Deixaram 40 minutos você lá botar essa unha aqui? É. Caramba, cara. Vai lá, vai com Deus. Sacanagem. Porra, nego, essa sacanagem. O pessoal tá de sacanagem, cara. Pra... Mas salve de palmas pra ela, gente. Pelo amor de Deus. Tá no ar. Calcinha e cueca, eu não resisto. Lava calcinha, lava cueca, pendura do registro para ver se ela seca. Lava calcinha, lava cueca, pendura do registro para ver se ela seca. Ok, lava calcinha, ok, lava DG, cueca. Ok, DG. Charles, explica o jogo. Nesse jogo, os participantes terão 30 segundos para tentar acertar calcinha e cueca naqueles registros vermelhos ali. Registro, só esses vermelhos, tá? Aquele que conseguir acertar mais calcinha e cueca no registro é o vencedor. E que alegria! E que dinâmica! Sérgio, traz alguém que tá doido pra pegar numa peça aí. Traz essa moça aqui que tá com Sim. céu no peito. Que lindo, toda estrelada, cara. Que linda! Meu Deus do céu, ela veio cheia de estrace pro programa. Qual é teu nome, vira, mulher? Denise. Denise, tudo. Tá chateada, Denise? Não, tô feliz, tô aqui do teu lado. Ah, obrigado, que tá numa energia pra baixo. Tô nada. Você vem de onde, Denise? Cosmo. Então vamos bater palma pra ela. Ok, a gente vai pegar aqui, por favor, a calcinha cueca. Fica à vontade, qual você quiser. 30 segundos. Tu entendeu como é que funciona, né, Dê? Tem que acertar nos vermelhos. É nos vermelhos, no resiste vermelho, tá bom, Denise? Daí, tem... Tá entendendo tudo, Denise? Entendi. Tu tá bem loucona, né, Denise? Eita, loucona. Vamos lá, um, dois, três, foi, valendo, foi, vai, vai, não dá mole não, Supra. Vai, vai, é no vermelho, Supra, no vermelho, Supra. Quase. Vai, bota a calcinha lá, ô, Denise. Vai com força, Denise. Denise, acorda, Denise, porra, tu vem de costas, Denise. Quase. Vai, mulher lenta, Denise. Supra tá ganhando, porra. Supra tá 1-0. Denise tá perdendo. Denise toda ruim. Denise tá errada. Vai, Supra, não tá mole não. Vai, Denise. Ok, obrigado, Denise. Tá bom? Vai com Deus, tá bom? É, porque o dela caiu aqui. Você percebeu que você perdeu, né? Eu vi. Vai com Deus. Eu tenho desculpa, desculpa. Supra ganhou, tem brinde, né? Pro Supra, o...
tem, mas eu já aviso que 22 não vai caber. Eita, não vai mesmo. Não vai. Que bonitinha a cueca pra botar o champ. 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 Adorei esse champ. Gente, vamos tirar o jogo que eu tô falando do champ do Supra, por favor? Lava a calcinha, lava a cueca, pendura no registro para ver se ela seca. Lava a calcinha, lava a cueca, pendura no registro para ver se ela seca. Lava a calcinha, lava a cueca, pendura no registro. Pelo amor de Deus. Vai lá, vai lá. Ah, porra. Porra, passei a mão na tua bunda, ficou um cheirinho. Tomei banho. Falando nisso, não se esqueça. Relacionamento novo é tipo banheiro de motel. A gente sabe que já foi usado, mas lavou, tá novo. Já no casamento, quanto mais tu lava, mais velho fica. E não adianta esfregar que nem lâmpada mágica, que o gênio que teu marido balança não realiza desejo há muito tempo. O bonecão do posto, o moleque tá molão. Tá molão, tá molão, tá molão. Ah, então vamos parar de enrolar, porque a nossa convidada é modelo e de repente sai desfilando pra fora daqui do programa. Quem? Eu não sei quem é a convidada. É, eu vou te dar uma pista. Balls. Balls, ok, mas eu... Não. não é... Não. Nicole Balls! Vou desafiar você. Você diz que sabe dançar. Você diz que sabe mexer. Vai ter muito que linda. Provar. Pô, eu vou linda. Pagar pra ver. É você linda. Diz que não se cansa. É e na balada é a rainha da dança. Vou desafiar você. Você diz que sabe dançar. Você diz que sabe mexer. Vai ter que me provar. Eu vou pagar pra ver. Você diz que não se cansa. E na balada é a rainha da dança. Ah, meu Deus, tu é muito... Cara, tu pessoalmente, tu é muito linda, mulher. Você também, Jefinho. Eu sei que eu sou. Não, eu sei que eu sou. Cinturinha fina, gostoso, né? Eu sou bem gostoso, cara. Gostoso. Nem precisava tanto ouro, podia andar pelado mesmo. Eu podia... Olha! Não, Nicole. Vamos chamar o Vem Que Trem, pra depois disso? Ela é completamente louca, eu já conheço. Vem que trem, vem que trem, vem que trem. Ô, Nick, posso te chamar de Nick? Pode. Claro. O que tu já fez suruba? Não, eu tenho um sonho de fazer, mas ainda não fiz, não. Não! Eu te amo, Nicole Balls. Tu já teve que tomar banho com sabonete Megazord dos Power Rangers? Aquele que tu junta várias cores diferentes pra formar um só? Ai, socorro, misericórdia, amigo. Acho que eu já peguei. Na casa de alguém, já peguei. Jeffy? Oi, querido. Você estava falando com a Nicole? Desculpa, é porque tá na hora do jogo do pote. Jogo do pote? Jogo do pote. Aliás, quando é que... Só um Nicole, que eu vou ter que falar uma coisa aqui. Aliás, quando é que você vai me devolver a porra do pote que eu te emprestei pra tu levar a porra do bolo? Aquele pote de sorvete. É que eu emprestei o seu pote pro Sérgio, que ele queria levar o resto da feijoada. Que bolo? Cadê o pote? Joguei fora, pote vagabundo. Olha aqui, meu pote não é nota de R$2 pra ficar passando de mão em mão nessa porra não, tá bom? Vamos agora pro jogo, cadê meu pote, Neide? Ô, Neide, cadê meu pote, meu pote, meu pote, pote, meu pote, meu pote, pote, meu pote, meu pote, pote? Neide! Cadê meu pote, meu pote? Charles, explica o jogo, por favor, pra Nicole e pra alguém aqui da plateia que vai participar com nós. Esse é um jogo muito instrutivo. Os participantes terão 20 segundos para achar o pote com sua tampa certa. Aquele que conseguir, em 20 segundos, achar maior número de potes com sua tampa certa é o vencedor. E que legal! E que dinâmico! É pra merda, tá na frente da Nicole não, porra. Tá ganhando cachê pra isso, porra? Fala aí, por favor. Alguém com cara de pote de margarina. Tem um monte de gente, né, Jefinho? Deixa eu só falar uma coisinha rápida. Claro. Nicole, você é minha musa, gata. Eu aprendi a dançar te vendo na TV. Aqui, ó. Olha, igualzinho. Te amo, gata. Vamos lá. Ai, tô nervosa com a Nicole. Igualzinho, aqui. Né? Porra, Nicole, que merda, hein? Abaixa o vestidinho, tá bom? Por favor. Acho que não, tá? Vamos lá, né? Encontrar as tempo, tá bom? Você falou com a Nicole? Deu oi pra Nicole? Oi, meu amor. Prazer. Você beijar, não? Com o protocolo. A Nicole tem mania, mano. Ela agarra. Ela me agarrou no mercado, mas no início. Você lembra disso, maluca? E você? Eu assim, pelo amor de Deus, Nicole, segura a dona. Mas vamos lá. Um, dois, três, foi valendo, foi. Já as tampas, hein? Vai, vai, Nicole. Tá muito lenta, Nicole. Porra, Nicole, vai, agiliza. Vai, Ana. Ana Sulacafe. Ué, Sulacafe. Porra, vai, Ana. Vai, Nicole. Nicole aí. Não rouba dela, não. Não é só, pode. Não. Tu deixa de graça. Essa tá errada. Vai, Luane. Pelo amor de Deus, tá acabando o tempo. Atenção. Acabou. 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 Mão na cabeça. Acabou. Mão na cabeça. Ai, Nicole, não parou. Mão na cabeça.
A Ana só conseguiu um. Só? Ah, Ana, poxa. Então, eu tava torcendo pra Nicole. O quê? Dois que dois. Não, o que ela encaixou tava errado. Não vem querer, eu tô aqui. Então o pessoal de escolher a capa é o quê? Agora é juiz da Ana? Sim! Vai lá, Ana, por favor. Vai, vai com Deus, tá bom? Boa sorte na vida, porque no jogo... Ah, aqui Nicole, isso aqui é minha esposa, Pamela, tá bom? A gente topa fazer homenagem, tá bom? É, gente, por favor, tira o jogo quando eu tô falando de suruba, por favor. Que a Nicole já tá de saco cheio, que ela falou que ela não gosta de racha. Ela não quer racha, porra! Ela é meu pote, meu pote, meu pote, pote, meu pote, meu pote, pote, meu pote. Meu pote, ok, se na tua casa o teu bujão de gás tem três mudas de roupa e você tem uma só, tá na hora de dar um gás no teu visual. Chegou o momento transformação. Vai transformar, como vai ficar? O que já tá ruim ainda pode piorar. Sérgio, por favor, traz alguém que queira transformar, queira mudar a vida, mudar o visual. Quer escolher, Dis? Quero escolher essa menina aqui de vestido, por favor, precisa pra um momento de transformação. Sim. Ah, olha, linda. Todo mundo de vestido hoje, né, Nicole? Arrasando. Ela, Nicole, acha que ela vai chegar aqui e vai brilhar sozinha. Não, não, não. Ela veio de Sulacap e brilhar também. Qual é teu nome? Monique. Monique é de Sulacap mesmo, né, Monique? Sulacap. Você trabalha, tá fazendo o quê? Não. Você quer mandar um recado pra alguém no Brasil? Pra minha mãe. A tua mãe tá aí? Ah, tá, que linda. Nossa, que mãe e filha linda, né? Que barata, uma genética. Barbie. Aham, uhum. O pai de você, o pai é bonito também? O pai é bonito, mas tá por aí. Crimão, ok, vamos pra transformação. Não vamos falar de coisas familiares, né? Porque isso daqui não é caso de família. É, vamos lá. A nossa produção, gente, separou uma foto antiga da Nicole. Vamos ver se ela mudou muito com o tempo? Solta no telão, por favor. Ah, não. Ah, é mentira, Nicole. não tem telão aqui. A gente é fudidão aqui, então, Nicole. Minha é muito fofa, ela já era... Obrigado, Hélito. Já era muito linda, olha isso. Muito fofa a cara da Sabrina Sato. Meu Deus do céu. Nicole, isso aqui em que momento da tua vida? Mais ou menos que idade? Na época lá que a tua mãe economizava no shampoo, essa época? 5, 7 anos. Ela economizava no shampoo, mas da comida não, né? Graças a Deus, né? Que já tava parrudinha aí, né? Muito fofa. Um biquininho de paniquete. Já era de paniquete. Deixa eu te falar, mulher. Tu é uma pessoa iluminada, né? Porque o exame que tu pega é tudo gato? Mais ou menos, eu sou eclética. Ah, é? Tu não só pega um homem gato, eu não? Sempre, a gente sempre acha que é. Depois que passa, que você olha pra trás e fala, nossa, o que, que é esse tribo full? Eu era apaixonada, não sei o que, que eu... Mas eu não sei. Eu não acompanho todos os homens que tu já pegou na vida. Mas assim, os que eu conheci eram gato. Tem, a maioria é bonitinho. Eu é ficava com todos eles. 18 anos e é menor de idade, vai ter que... Olha, pelo amor de Deus, a perna fechada. Esse quadro, sabonete, homenagem. Ok, obrigado. Ô, Nick, você já participou de um filme chamado Correndo Atrás. Já teve algum boy que tu botou pra correr porque o filme dele só tinha 3 minutinhos de ação? Ah, com certeza. Eu não, a gente trabalha tanto, chegar em casa e pegar coisa... restinho de panela, tá doido? Tem que pegar uma coisinha boa. Pelo amor de Deus, não vem com coisa que escapole, viu? Escapole. Vamos lá! Você já usou suas habilidades como atriz e fingiu orgasmo pra não ter que pagar mais uma hora de motel? Já. Tipo, já gozei, aí já tô satisfeita. Aí finge aquele negócio pra acabar logo. Tipo, ai, não tô querendo satisfazer ninguém, só eu mesmo. Então, ai, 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 ui, ai, ai, vai, vai. Você que se lasque, tá certa. Ah, tá certo, uma fricção desnecessária que não vai pra lugar nenhum, né, porra? Tipo, vagiliza. Ah, entendeu? Vagiliza. No motel, você é igual mosquito da dengue? Não pode ver água parada na banheira que já quer reproduzir? Nossa, misericórdia. Não, se eu depende do dia. Se eu tiver descansada, eu faço mosquito da dengue. Agora, se tiver, tipo, meio cansada de uma turnezinha, tipo... viajando direto, aí não faço mosquito da dengue, não. Faço a mosquinha rapidinho. Vru, vru, porque a mosca já senta, já vai, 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 vai. Nada. Tu já fez o sexo fogão? Aquele que não dá pra esquentar as coisas usando só a boca, também tem que liberar o forno de uma vez? Então, eu tentei, mas não deu certo. Por quê? Responde por quê, sem falar que é, não muito, e por quê. Parecia que tava arrebentando uma prega. Eu falei, não. Não. Doeu muito. Esse talento eu não tenho.
A senhora que tava ali fez assim, meu Deus! Meu Deus, a senhora falou, por isso que eu nunca tentei. Deixa eu te falar, Nick, eu vou aqui botar uma medida, você pode falar o número que tá te satisfazendo? E aí eu te falo, ok, ok, Brasil, mostra pro Brasil saber. E a gente tá falando de 10 por enquanto, tá? Quando chegar na sua medida ideal, tá bom? Ah, tá bom, tá bom, tá bom. Eu não gosto, 14? Tá ótimo, tá boa. Nossa, sabe por quê? Pro dia a dia, larga, eu sou pequena, amigo. É o quê? Eu sou pequena. Ela é pequena. Não é posso curta. Pegar coisa muito estrondosa. Eu te entendo, amiga, eu te entendo. É. Depois dessa aula de sutileza, a gente vai acabar um sabonete, mina! Se não tem 18 anos e é menor de idade, não assiste esse quadro, sabonete, menagem. Ai, Deus. Não, adorei, Cláudio. Ai, eu amei. Se não tem 18 anos e é menor de idade, você foi didática. Tô apavorada. Minha mãe e meu pai vai assistir, vai ficar louco. Gente, eu fiquei impressionado como a Nicole é didática. Amigo. Não, você foi super. Meu Deus, eu vou ter que ficar um mês a maneira sem que em casa sem ver meu pai, né? O quê? Com a vergonha. Não. Teu pai vai entender. Meu pai imaginando a minha prega arrebentando. Vai ser triste. Por favor, restaura. Por favor, Char, fala. Acaba de chegar o delivery espontânea vontade pra Nicole. Ok, então entrega. Entrega da pizza. Bateu aquela fome e não tem muita opção. Vou pedir aquela pizza do sabor ostentação. Vai fazer o que hoje, Nicole? Vou pedir uma surpresa, tava sem variedade. Vai querer mesmo transar você e o bailarino? E aí, como vai querer? Bateu aquela fome e não tem muita opção. Vou pedir... Ah, vai também com a gente? A gente tá formando uma suruba. Aí já tem o Thiago, do balé, quer ir? Vai pegar uma pessoa do pagode, o Wellington. É. Tamo aí, pô. Nosso tamanho, Wellington. Tamo aí. Ai, azeitona. Olha aqui. Hoje. Não, mas você vai comer. Ai, é de mentira. Ô, Nicole, deixa eu te fazer uma pergunta. Eu queria que você desejasse essa pizza aqui pra quem você quiser no mundo, no Brasil, no planeta. Pra quem você dá essa pizza com a carinha feliz? Pra minha mãe. Qual é o nome dela? Vera. Vera, um beijo pra você. Gente, uma última pra Vera, por favor, a mãe da Nicole. Cadê Vera? Vera, parabéns, viu? Sua filha foi criada muito bem, porque ela é uma pessoa humilde, simpática, linda, carismática. Obrigada. Parabéns. Você também. É verdade, isso é verdade. Eu não tô falando de fake, por não. Por isso que viu, é bom Nicole? Ter amigos, né? É isso mesmo. E agora, pra quem que você dá essa carinha feia aqui, por favor, Nicole? Em quem? Do planeta, do mundo, quem você quiser? Pra Dani Bolina, sei lá, pra alguém. Vocês são brigadas? Vocês são brigadas? Não, assim, mas também não somos amigas. Eu gosto dela. Eita, bomba, bomba, bomba! Não sou obrigada, não. Tá bom, entendi. Também não vou entrar nessa polêmica, porque quem se pode sou eu. Então vamos lá, eu tenho um recado final pra você que tá em casa. Parente é igual franelinha. Não pode te ver de carro, que aparece, te pede dinheiro e ainda some do nada. Meu Deus, é verdade. É isso, verdade. Era isso que eu tinha pra fazer refletir, gente. E realmente o programa tá chegando ao fim. Porra nenhuma que eu quero ir pra minha casa, que eu quero fazer amor. Ainda mais hoje que eu vou fazer suruba. Nicole, vem aqui sambar pra gente, por favor. Desenvolvimento. Já pintou verão, calor no coração, a festa vai começar. Salvador se agita numa só alegria, eternos dois na vida das sete, da paz eu sou tiete, na barra o farol a brilhar. Carnaval na Bahia, oitava maravilha, nunca irei te deixar, meu amor. Quero te falar que se teu peguete te oferece podrão da esquina, batata frita gordurosa e energético vagabundo, cuidado, você está num relacionamento tóxico. Nunca trate como carro importado quem te trata como carrinho de mão, que não pode te ver, que te taca ali pedra em cima. E não termine com o seu relacionamento gorgonzola, ele pode até parecer que tá podre, mas ainda está dentro da validade.
Jefinho... Não tem coisa com Jefinho, queijo gorgonzola. Você pode anunciar o convidado, por favor? Não, eu quero fazer um publi post. Publi post? Não. Pra mim é publi post mesmo, que eu vou colocar minha foto assim pra fazer... Essa eu achei muito maneiro. Quando eu não acho engraçado, eu faço cosquinha no saco. Então vamos lá, cadê o... Vamos chamar o convidado, por favor? Vamos chamar? Por favor. Por favor, porque ele tá com tudo no lugar. Por favor. Nossa, eu vi ele lá atrás, puta merda. Eu vou pegar. É Paulo Ricardo! Se pudesse escolher entre o bem e o mal, se eu não sei. Vai, Paulo, não. Querer é poder. Ir até o final. Tem mais tarde não, Paulo. Que sem vencer. Por favor, Paulo. Gostoso! Gente, ele pessoalmente é mais gostoso que na TV. Estamos... Não, sem fogo. E eu fui falar com ele no camarim vídeo cueca. Nossa, mãe! Oh, chama no momento, vem que trem, por favor, pode chamar. Olha, água! Jeff, dá licença, Jeff. Desculpa, é bom que já dá água ali pro Paulo Ricardo, por favor. À vontade. Gratidão, Batata. Tamo junto. Teu caminho, porra. Não atrapalha mais não, cacete. Para com isso. Você já ganhou algum disco de platina, disco de ouro. Mas hoje em dia, se tu fizer muito show, tu pode acabar ganhando uma hérnia de disco? É bem capaz. É bem capaz. Olha, ninguém passa por isso impune. Eu não tenho a hérnia, não. Mas eu já tenho duas fissuras no disco. Nossa, você é todo elegante, né, cara? Eu não tenho hérnia, eu tenho fissura. Por que que num show você trabalha muito pro corpo? Porque o rock é uma linguagem muito intensa. O rock não é só um tipo de música, né? Rock é energia, rock é liberdade, rock é transgressão, rock é sexualidade. Rock essa parte eu gosto. É Mick Jagger, Jim Morrison, James Brown, rock é Tutti Frutti, Little Richard, é a coisa do negro, a bissexualidade, a pansexualidade. É suruba, rock é liberdade. Adorei o rock. Só você falando do rock, eu ejaculei 3 vezes aqui. Na tua carreira, tu já teve a fase pinguim de geladeira? Aquele que, apesar de você estar na geladeira, tu ainda estava no topo? Muito boa essa metáfora. Olha, esse é um bom nome de banda. Pinguim de geladeira. Porque tá sempre no topo. É verdade. Não, ó, Paulo, eu tô tendo uma aula aqui com o Paulo Ricardo, tô impressionado. Na vida, a gente precisa pensar positivo. Seja como ser boletos que sempre vencem. Portanto, qual o jogo? Que eu nem sei qual é. Falando em boleto, lá vem eles. Boleto da sorte. Ok, obrigado. Bola de água, energia, internet. Tem supermercado, ainda tem a sua propete. Paga o boleto. Não tem pra onde correr. Ô, Paulo, você pode participar com a gente? Opa! Charlie, explica o jogo, por favor, pro Paulo e pra alguém na plateia. Daquele escaninho ali, nós temos vários boletos, uns pagos, outros não pagos, né? E os participantes têm que catar o maior número de boletos, pegando um de cada vez em 15 segundos. Ai, é mais ou menos isso aí, tá? Aquele que conseguir pegar mais boletos pagos é o vencedor e ganha. Ê, que legal! Mas todos estão pagos, eu tenho que escolher os que estão pagos. Não, você vai pegar aleatório. Aí quem tiver mais pago final, entendeu? Esse é o barato. Paulo, se liga, RPM. Tá Paulo, sexo, drogas, rock and roll. Vou competir com quem? Sérgio, escolhe alguém na plateia, por favor, que tem cara de cliente preferencial na fila de cobrança. Ai, todo mundo, né, Jair? Todo mundo. Vem cá, gatinha, ela tá doida pra participar. Aê! Emoção, hein? Vai jogar com o Paulo Ricardo, não é com qualquer um, não, hein? Dá um oi pro Paulo. Oi, Paulo, tudo bom? Oi, boa. Gente! Qual é teu nome, amor? É um sonho, eu sou a Andréia. Andréia de onde, Andréia? Andréia de Nova Iguaçu. Uhul! Eu amo.
Andréia, você tá preparada pra disputar com o Paulo? Tá nervosa? Alguma... Tô nervosa, muito nervosa. Mas nervosa por quê? Fala porque um pouco. Porque é Paulo Ricardo. É muita emoção. É muito homem, né? Grandão, porra. Ele faz parte da história, né? É um espetáculo. Nossa, mas não viu nu. Vamos lá, por favor. Andréia, vamos lá, por favor. Paulo, fica aqui, por favor. Um de cada vez, tá? Eu fico aqui? Pode ficar, por gentileza. Aqui, atenção, 15 segundos, hein? Pega um Paulo, de cada vez e põe ali. Isso, um de cada vez. Paulo, um, dois, três, foi valendo, vai! Vai, Paulo, não dá mole, não! Vai, Paulo! Aqui, Paulo. Um pouquinho mais rápido, pega Paulo, mais, vai, pega Paulo, mais! Paulo. Um de cada vai, vez. Vai, Paulo! Vai, Paulo! Porra, Paulo! Vai, Paulo, porra, pega! Aleatório, Paulo! Vai, Paulo! Não pode escolher, não, Paulo! Acabou! Acabou! Ih, ele é esperto, acabou. Hein? Ele é esperto, foi. Hein? É. Não dá mole, não, hein? Pelo amor de Deus, é um empoderamento feminino. É não, mas não dá mole pra Paulo Ricardo, não. Ah, tá. Um, dois, três, foi, vai, corre, vai. Mulher! Muito corre, cada mulher! Vez. Vai, porra! Vai! Vai, porra! Vai, porra! Vai, porra! Pega os pagos, menino! Vai, porra! Vai, porra! Acabou! Vai, acabou. Porra! Vai, porra! Acabou! Ai, porra, não tem mais ar! Nossa, mãe, gente! Jefinho. Quem ganhou? O Paulo pegou 5 pagos e ela pegou 5 não pagos. Chama, né? Verdade. É impressionante que a pobreza chama, né? Tadinha. Ah, não. Tadinha. Vai com Deus, então. Não perdeu, né? Ah, não. Nada pra pagar? Os que não pagam? Pagou mico, né? Ó, o Paulo Ricardo. Pelo menos, então dá um oi. Dá tchau pro Paulo Ricardo. Perdeu. Eu pago o seu boleto. Eita. A nossa produção separou uma foto do Paulo Ricardo, antiga. A gente vai soltar no telão. Não tem, eu sempre faço essa piada, Paulo. A gente tá na merda, a foto tá aqui, ó. Eu gosto de fazer isso, mas a gente é fodido mesmo. Olha aqui, você nasceu bonito e continua bonito, foi uma vida inteira de beleza. Como é que é isso, Paulo? Fala pra mim. Ah, são os seus olhos, Jefinho. Isso aqui é foto de 3x4 de documento. Acho que eu tinha 11 anos. Até em foto 3x4 tu fica bonito? Que cretino, né? Ah, não faz. Porque ninguém fica bonito em foto de identidade, olha isso. Porra, que lindo, fico chocado. Me irrita porque é uma pessoa que deve tomar banho e sai. Ah, tomei banho, tô na rua. Olha aqui, ô Paulo, você tá muito bem conservado. Qual é o segredo? Ar puro, uma boa alimentação ou a certeza que os boletos estão pagos no final do mês? Ar puro. Olha, eu peguei mais boleto pago aqui do que eu peguei em casa hoje, viu? É mesmo? Tá com alguma dívida tá agora? Tá difícil. Ah, 4 filhos. Quer negociar? Tu tá com 4 filhos? 4 filhos. Meu Deus, que piro fértil. Coisa mais linda. Teria mais. Teria... Eu tô doido pra engravidar. Show de rock pra ser bom tem que ser igual o trem 10 horas da manhã? Lotado, cheio de gente suada, balançando a cabeça. Exatamente, exatamente. É vida, experiência vida, de vida. É conceito coletivo, loucura, Brasil. É Brasil se abraçar, se tocar. É rock, é samba. É rock, é samba, é a mistura que é brasileira, é pagode, é anira. É geral num braço só. Agora, Wellington, vamos lá? Agora é a hora de você chamar o jogo. Esse programa não é Cassino Clandestino, mas está cheio de jogo. É hora do jogo. Calcinha ou cueca, eu não resisto. Lava a calcinha, lava a cueca, pendura no resisto para ver se ela seca. Lava a calcinha, lava a cueca, pendura no resisto para ver se ela seca. Lava a calcinha, lava a cueca, pendura no resisto para ver se ela seca. Ok, por favor, Charles, explica o jogo pra nós. Os participantes terão 30 segundos pra tentar zunir e acertar aqueles registros vermelhos que estão ali na parede do banheiro. Vai pra porra, esse cretino recebe pra fazer isso. Ô, Sérgio, animação. Qual é alguém, por favor, que tenha preguiça de colocar roupa no varal e coloca no registro? Ela tá aqui, ó, me chama, o olharzinho dela tá aqui, ó. Vai, me chama ela, então. Chama ela, toda laranjinha que foi. Tá animada? Tá animada. Pelo amor de... Né? Elas vêm degrau, no... Ela não sabe que tu foi um programa de TV, Olha não. Degrau. Elas vêm no tempinho delas, hein, mulher? Qual é teu nome, amor? Valéria. Valéria? Sim. A bandida, tá.
Ô, Valéria, olha aqui, tu já entendeu como é que é o jogo, né? Sim. Deu oi pro Paulo Ricardo? Oi. Tudo bem? Tudo bom. Um pouquinho mais alegre, Valéria. Oi, amor. Isso, pelo amor de Deus, simpatia, né, Valéria? Valéria, então é isso, tá? Ocupa ali, por favor. Não, pode ser rosa, pode ser azul, aqui não tem essas coisas, não. Paulinho, por favor, vou te chamar de Paulinho, tá? Que eu acho mais fofo. Claro. Pode valer? Um, dois, três. Foi, 30 segundos, foi! Foi, Valéria, vai. Dá uma olhada na Valéria. Valéria! Vai, Paulo. Já acertou, Valéria? Ah. Caraca! Vai, Paulo, dá uma olhada não. Calma, não rouba não, Valéria. Tá lá na frente, pô. Tá quase no registro já. Já acabou a roupa dela? Ah. Meu Deus do céu! Ok, acabou! Ó, a Valéria acertou uma, o Paulo um, é que tá aqui, né? Dois, ó, agarrou aqui, ó. Quem ganha o Paulo? Paulo ganhou dois. Pendurou nas duas. Não, essa daqui também tá, ó. Então, uma. Não, essa daqui também é da Valéria aqui, ó. Ah, é Valéria, já empatou. Eita porra! 3-2. Paulo, eu vou dar o brinde pra ela, porque você já ganhou um, né? A gente não tá com dois, não, a gente tá com dificuldade, parabéns. Tá bom? Não, porque dá dois brindes, porra, ele tem dinheiro. Ô, oh, por favor, momento transformação. Já transformou, nada mudou. Essa criatura tão capeta se assustou. Uhul! Júnior, você tá muito gostosa! Cadê a transformação? O que que fizeram? Vai, tá a mesma coisa. O que que fizeram em você? Nada. Ah, botaram unha em você. Que coisa mais linda, Ju. Ficou arrasando. Caramba, você, como é que você vai fazer pra transar? É bom pra arranhar as costas? Você quer mandar um recado pra alguém hoje? Que depois de sair daqui vai ter? Vai ter? Hoje vai ter? Vai. Você quer dar nome aos boi? Não. Não quer? Sigilo, off. Sigilo, ok. Tudo bem. Uma salva de palmas pro Júnior, por favor. Oi, Charlie, fala. Chegaram as encomendas para o Paulo Ricardo. Nossa, que dicção, mas... Entrega da pizza, por favor. Bateu aquela fome e não tem muita opção. Vou pedir aquela pizza, o sabor, a ostentação. Vou pedir do mais. Eu queria só saber, por favor, a medida do entregador. Quando chegar na sua medida, por favor, você pode dar um pause, tá bom? Ou vai falar igual o Paulo, que nunca mediu. Ok, aqui estamos falando de 12, estamos falando de 16. Um pouquinho mais. 18. Um menos. Menos? 17. 17, um centímetro a menos que o Paulo Ricardo! Portanto, o Paulo Ricardo é o campeão. Ô, Paulo, é o seguinte. Opa. A gente tem uma pizza aqui com uma carinha feliz. Sim. Que pra quem do mundo você dedica essa carinha feliz, aqui o pessoal de casa pode ver. Pra quem você quer dedicar essa pizza? A todas as pessoas que se empenharam no combate à Covid-19. Parabéns. Médicos, cientistas, enfermeiros, enfermeiras. Uma salva de palmas. E as pessoas conscientes que abriram mão da bagunça para cuidar dos seus pais, dos seus filhos, dos seus vizinhos. E que agora, graças a Deus, já estamos começando a ver a luz no fim do túnel. Parabéns para quem resistiu bravamente. É verdade. Parabéns para quem estava lá se arriscando, né? Eu vou dar uma reflexão agora no momento, porque quando Deus fecha uma porta, ele abre uma janela. Mas cuidado, que a janela pode dar de frente para a casa do vizinho. E tu pode dar de cara com ele pelado. Gente, diante dessa reflexão, a gente está acabando o programa. Eu também fiquei apaixonado pelo Paulo, por isso que eu vou pedir pra ele cantar. Você pode cantar pra gente, Paulo? Por favor. Se você pudesse me dizer, se você soubesse o que fazer, o que você faria, aonde iria chegar? Vamos tirar o jogo, por favor. Cadê meu pote? Meu pote, meu pote, pote, meu pote, meu pote, pote, meu pote, meu pote, pote. É o momento transformação. Transformista. Como vai ficar? Porque já tá ruim, ainda pode piorar. A Narcisa que vai escolher, tá certo? Tá. Fala pra mim, por favor, quem que você quer que faça um momento de transformação? Aqui no tapete azul. Daqui da plateia do tapete azul. Quem que você quer? Escolhendo, pode escolher? Esse daí pode? Não, esse aqui não, porque ele tá trabalhando, pô. Ele recebe cachê, Narcisa. Quem gostaria de ser levando o dedo?
Que desanimação, gente. Ah, uma alegria. Não vou chamar ninguém. Não, ela tava mais animada aqui, ó. Vem cá. Tô pulando ali. Você deu bobeira. Vamos lá. Muito desanimada. Não, gente, cadê a animação da plateia? Tudo bom? Você quer me agarrar? Bom, tudo sim. Bem, a gente pode agarrar, pode fazer amor, pode ser o que você quiser. E não, eu tô pra tudo aqui. Eu, hoje com a Narcisa. Você tá comigo. Não, eu tô com a Narcisa, não posso não. Desculpa, ela hoje é possessiva. Hoje você é exclusivo. Tá bom, Narcisa. Ah, ela é ciumenta pra cacete. Qual é o teu nome? Ana. Ana, você vai fazer a transformação agora? Sim. Então tá, tá animada? Demais. Ok, pode ir. Santíssimo, hein? Santíssimo! Leva lá, tchau. Ela vai mudar total. Vamos, Ana. Ah, é verdade. A nossa produção, tenta aqui te mostrar. Olha que linda que você já era, né? É Cleópatra. No baile do Copacabana Palace. Ah, desculpa, gente. Vocês vão pro bloco de rua? Ela vai pro Copacabana Palace. Baile do Copacabana Palace, o melhor do Rio. E esse daqui é de quando? Ah, não sei, mas eu era bem jovem. Não, mas você continua linda como sempre, né, Ana? Você que é o máximo, Jefinho. Obrigada. Ô, Ana, deixa eu te falar uma pergunta. A diferença da roupa rasgada do pobre pra roupa do rico é o preço que tu pagou nela? Não sei, deve ser. Porque a roupa rasgada do rico é mais cara, né? Você vai tem que ir em loja de grife comprar, porque agora... Ou senão você compra uma barata e rasga. É isso que tá na moda também, agora tudo compra uma barata e rasga. Você mesmo rasga, isso é melhor que eu do que comprar caro. Porra, tu não acha isso? Eu não gosto de roupas rasgadas, que eu acho suja. Tá, eu não uso. Mas se eu for usar, eu pego uma barata e rasgo. É isso, que eu faço também, porque as pessoas ficam gastando rios de dinheiro e pedem pra fazer roupa... Ah, vai pra quem? É isso mesmo, né? Ela é da Herminha. O limite do teu cartão é igual parente de pobre porque nunca acaba? Não, não é, acaba. Tudo acaba na vida. Se eu não cuidar, acaba. É por isso que os pessoais, tá vendo, senhora? É se não cuidar, acaba. Ficou aprendizada na Narcisa. Se não cuidar, acaba. É se gastar mais do que tem, acaba também. Oi, já tem, tá na hora de jogar calcinha. Eu já joguei a calcinha. Eu tô livre, leve e solto agora. Aqui embaixo. O Charles tá falando do jogo, cara. Pelo amor de Deus, o que é... Ele tá falando do jogo. Peraí, você... Tá usando calcinha agora? Qual o problema? Uhum. Eu sou dono do meu corpo, eu faço o que eu quiser, porra. É verdade. Inclusive, a melhor calcinha é a que atrai dinheiro. Por quê? A calcinha de renda. Ah, que piadinha. Eu amei essa piada, cara. E eu tô aqui com uma calcinha, senhora. Fazendo barbantinho cheiroso. Ok, vem ele, ok. Ok. Ih, tá bonito, gente, botar um gelzinho no cabelo, né? Porra, vem de moleque piranha, né? Porra, dobrou a manguinha, né? Qual é teu nome, parceiro? Rodrigo Olive. Pô, Rodrigo Olive, tu vem de onde, Santíssimo? Não, vem de Madureira. Madureira! Tu vai muito no Mercadão lá de Madureira? Vou. Tu perdeu a virgindade de Madureira? Não, em Madureira não. Tu perdeu a virgindade aonde? Cabo Frio. No Cabo Frio. E o Cabo Frio? Ih, adoro Cabo Frio, não, adoro. Na região dos lagos em Cabo Frio. Ah, tá, mas na hora o Cabo tava frio. Não, né? Tava quentão, né, parceiro? Tava quente. Tava quente. 45 graus. Eita, porra! E hoje você tá casado, solteiro? Tecnicamente. Ih, é cheio de coisinha, né? Tecnicamente significa o quê? Tecnicamente. Ah, Rodrigo, porra. Como é que você tá, meu amor? Tô bem. Na graça de Deus, né? Isso. O dia inteiro esperando pra gravar, porra. Tem que estar bem mesmo, né? Oh. Então tá bom, era isso que eu tinha pra falar. Então tá, vem aqui, por favor, o jogo, tá? Rodrigo, tecnicamente. Por favor, tecnicamente, você tem que acertar aqui, tá bom? Foi valendo, foi. Vai. 30 segundos, vamos lá. Ih, ela já acertou uma. Anima isso. Vai, isso. Mais boa. Ah, tá no vermelho. Vai, pô. Meu Deus do céu, cacete, ele é muito forte. Toma aí. O que que tu tá fazendo aí? O que que você não tá fazendo aqui, Rodrigo? Tu perdeu, cara. Álcool gel. Que isso? Ele é muito... Devolve o balde, ele tá muito louco. Porra, os pessoal tomam alguma parada antes de vir, porra. Tecnicamente. Aqui, ó, pra senhora, tá bom? Aqui. Obrigado, viu, Pablo? Você tem marido?
pedereca vai dar aqui dentro. Não, essa viúva. Será que o que você falou? Essa pedereca vai dar aí dentro. Será que a perereca vai dar aqui dentro? A perereca da vizinha tá presa na cueca. Show, perereca. Show. A perereca da vizinha. Obrigado, viu? Nossa, que trabalho seu. Cara, que maneiro. Obrigado. Não, parabéns você. Ela é muito fofa, né? Tá certo, porra. Se eu posso usar calcinha, ela pode usar cueca. Que cada um use o que quiser, porque nossos corpos é nossas ré. Muito obrigado, pode tirar a porra do jogo. Isso eu só tava enrolando pra eles... Lava a calcinha, porra, lava gente. Cueca, pendurando o registro para ver se ela acerta. Lava a calcinha, lava a cueca, pendurando o registro para ver se ela acerta. Lava a calcinha, lava a cueca, pendurando o registro para ver se ela acerta. Lava a calcinha. Ai, gente, olha, a gente tá chegando num momento muito delicado, que é o momento do comercial. Au, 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 chama o comercial. Au, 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 chama o comercial. Ai, olha, não, eu vou lá fora. Comercial no ar! Já tem, ó. O que é? Por que tá cheio de sacos de feijão no camarim? Porque o feijão está valendo mais do que o dólar. É, tá subindo direto na bolsa de valores. Eu só quero saber quem está pegando a bolsa do meu feijão, hein? Se eu souber quem está metendo a mão no meu saco sem minha permissão, vai dar B.O. Ah, tem que investir no arroz. Não come feijão picanha, bagado, gasolina né? Também tá subindo muito. Voltando ao ar, em 5 segundos. Jogo, depois. Cinco. Quatro. Calma aí, só deixa eu Narcisa. 2, 1. Ok. Uau, ai que loucura. E agora sim, não, agora você vai ver que é brincadeira. Olha o meu kaftan, veio de Londres. Isso é kaftan? Kaftan. Meu Deus, eu sei que o kaftan fosse comida árabe. Também é, negócio de kaftan. Também é árabe, mas tem kaftan roupa. Agora é sim. É do Haram, minha amiga que me mandou. Uhul, um beijo pra amiga da Haram. Isis. Qual o nome dela? Isis. Isis. Agora vai de no quadro, sabonete menage. Se não tem 18 anos e é menor de idade, não assiste esse quadro. Sabonete menage. Se não tem 18 anos e é menor de idade, não assiste esse quadro com sabonete menage. Se não tem 18 anos e é menor de idade, não assiste. Ok. Olha aqui, tu já teve um parceiro que quando arriou as calças, você disse, ai que loucura, que balançou o badalo? Já tive. É mesmo? É. E o que que tu fez, Narcisa? Fiz tudo que eu queria. Eita! Eu adoro essa mulher! Estude mais um pouco, porque é bom. Quando é bom, é bom. Quando é ruim, é ruim. É isso, porra. Quando é ruim, a gente manda... Põe a calça e vai embora, porra. É, e não repete nunca mais. Eu não repito nunca mais. Quando é ruim, nunca mais eu repito. Só erra uma vez. Só erra uma vez. É, isso aí. Supondo que você seja um banco, Narcisa, tu tem limite de transação ou qualquer um deposita um galo na tua poupança? Não, tem limite de transação. Tem, como todo brasileiro. Tem que ter, tem que ter. Ô, Ná, deixa eu te falar, sexo ruim é que nem cartão clonado? Parece que vai funcionar, mas acaba dando problema. É, acaba não funcionando, é horrível. Só me pega uma vez e eu não repito. Ai, olha, você está sendo um aprendizado pra mim, viu, mulher? Nossa, eu queria te conhecer, ter te conhecido antes. Na hora do sexo, o que é melhor? Um rico milionário ou um pobre bem dotado? Um pobre bem dotado. É. Santíssimo! Concordo! Suruba de rico é igual parque de diversão? Fica mais tempo na roda gigante quem tem mais dinheiro? Eu não sei, porque eu nunca fiz isso. Narcisa, eu vou te dizer que é a melhor coisa. Então, boa sorte. Eu vivo fazendo, cara. Que maravilha. E como é que é, então? Responde você. É muito gostoso, né, Cisa? Responde, igual a roda gigante? Sim, porque sempre tem alguém na minha roda. Eu não tenho problema com nada. Eu faço de tudo, né, Cisa? Eu acho que a gente veio na vida pra experimentar o mundo, entendeu? Então eu sou essa pessoa. Desculpa. Livre pra amar. Livre pra amar. Obrigado, Narcisa. Por isso que a gente se deu tanto. Vai, Camila. Já teve uma fantasia sexual de transar no sol de meio-dia num trem lotado de Bangu? Graças a Deus, eu não tenho essas fantasias. Algum parceiro já broxou e na hora de voltar ativa, você teve que mostrar alguma coisa pra poder dar aquele ups? Você sempre tenta mostrar o seu up, mas às vezes não dá o up. Porque o teu up, o outro continua down. Down, down, down. E se a pessoa veio down, o problema vai não é teu. Vai embora! Fora! Don't touch that! Don't touch em quem não sobe! Não bate em mim, não, porque eu subo, Narcisa! Ai, que loucura! Ai, que babalo!
se não tem 18 anos e é menor de idade, não assiste esse quadro, sabonete, homenagem. Se não tem 18 anos e é menor de idade. Porra, toda vez que falar do Santíssimo, vai ter que gritar, cacete. É, e o teu nome qual é? Lilian. Lilian. Mais sóbria, né? Não! Eita! Ô, Lilian, tá mais. Tá morrendo de vergonha? Tô. Por quê? É porque eu sou. Você é envergonhada muito. Em quatro paredes? Não, você... aí não. Aí não. Desculpa, Nick. É que ela realmente me desconcentrou num lugar, viu? É, vamos começar, né? Porque ela dá. Entendeu, uma... Nick? Ela entendeu. Um, dois, três, foi falando, foi! Foi, foi, foi! Foi, foi de corte, dá mais pra Lilian, não! Vai, tá lento, vai, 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 aqui, vai, aqui, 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 ó! Bola zigue-zague! Vai, Lilian! Vai, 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 a Nicole vai ganhar! Agora é linha reta, Nicole! Vai, Nicole! A Nicole tá tirando quando ela tá desfilando, falta o último! Vai, vai, vai! Parou, parou! Acabou aqui, ó! Tá dois! Meu santíssimo. Aí eu vou falar pra ela, tu perdeu, ela fazer. Tu perdeu. Vai, vai, vai. Ela tá muito vai voar, louca, vai cara. Ao degrau, garota. Ah, eu quero dar um brinde pra ela, um brinde da bonequinha. Oh. Mas não é isso não, é um saco de bala. É de verdade a bala, tá? Obrigado a você, viu, Nicole? Você é uma belezura de pessoa, tem uma energia, uma vibe, uma aura. Obrigada. Qual é o teu signo? Câncer. Ah, é por isso. Isso aí, né? É, as pessoas do câncer é muito ecumênica. É. Tá ok. Vai com Deus. Tchau. Gente, o jogo. Gente, o jogo. Gente, não fechou, o jogo. É hora do corre lá da pista. Quem dorme que sonha, quem trabalha, conquista. Quem dorme sonha, Narcisa. A gente já tá com a volta do quadro da transformação? Eu quero ver. Por favor, voltamos o quadro transformação. Já transformou, nada mudou. Essa criatura do capeta se assustou. Ué, gente, mas não mudou nada, né, mulher? Era você que cortou essa calça de grife. É da grife é de da Santíssimo. Grife. Tá maravilhoso. O que mudaram em você? Os cílios. Mas essa produção tá uma merda mesmo, né? Sabotaram o cílio. Vai lá, por favor, pode votar. Parabéns, viu, coitada, o amor. Fernando. Gente, eu queria aproveitar, por favor, já que eu tô aqui no meio, pra fazer a entrega da pizza. Bateu aquela fome, não tem muita opção. Vou pedir aquela pizza do sabor ostentação. Me pedindo uma surpresa, tava sem variedade dos sabores pra escolher. E aí, qual vai querer? Ok, ô, Ná. A gente tem aqui uma pizza com uma carinha feliz e uma pizza com a carinha triste. Eu queria saber quem do Brasil ou do mundo que sabe, porque você tem vários conhecidos em vários contatos do mundo, pra quem você dá essa carinha feliz? Eu dou pra minha filha Mariana. Um beijo pra Mariana. Mariana, grande psiquiatra do Brasil, escreveu um livro maravilhoso. E o Bento também. Um beijo e o Bento também. Um beijo pro Bento também. Agora, a gente nem só de felicidade vive o mundo, pra quem que você dá essa carinha triste? Para os políticos que roubam. Os políticos que roubam, cretino! Porra! Os corruptos! Os corruptos, cacete! Os mal amados! Os mal amados! Os invejosos! Os invejosos! Para quem não gosta de mim! Para quem não guarda na cinza, porra! Para quem tem inveja de mim! Para quem tem inveja dela! Para quem me corta! Por que te corta? Para quem? Porque eu quero que corte. Pá! Eita, porra! Pra quem me cancela! É, eu vou ter uma pizza, Narcisa! Amanhã eu vou fazer com que isso, Narcisa? Agora sim, chegamos ao momento de dar uma mensagem final. Calma aí que eu vou dar uma mensagem final. Uma dica pra você que tá solteira. Se você não encontra nem as pampas do teu pote, imagina o amor da tua vida. Era isso, não tem mais nada que isso. Tá? É isso aí. E agora, por favor, a banda sobe o som pra gente encerrar o programa aqui, por favor! Lá, lá, lá.